Hello class, good morning. Let's start our English class. Let's pick up our book and open on page 52 and 53. 52 and 53, okay? Class, let's remember what we saw in the last classes. In the last class, we were talking about the Clue Project, the animal show, yes? And we learn about the kinds of animals and kinds and parts of the body of the animals and the body covering of the animals. Did you remember? Eu disse que nas aulas passadas a gente falou sobre as partes do corpo dos animais e também sobre como é coberto, né, o corpinho deles, como que é protegido, né, o corpo deles. E a gente aprendeu que some animals has the body protected by fur. Let's repeat after me. Fur, que são pelos, né? Ou seja, alguns animais têm um corpinho protegido por pelos, né? Fur. Quais são os animais que são protegidos por fur? Vamos lembrar que o cachorro, Rosane? Lion, o tiger, o dog, cat, what else? O bear, que é o urso, bear. Ok. And some animals has the body covering with scales. Scales, que são as escamas. Quais são os animais que são cobertos por scales? Fish, a snake, yes. And some animals has the body covering by feathers. Feathers, que são as penas. Feathers, ok? Quais são os animais que são cobertos por feathers? A chicken, os birds, a eagle, né, que é a águia. Ok. E por último, bear skin, que é chamada de pele lisa, né? Como os frogs, né? Os frogs têm a bear skin, salamander, né? A salamandra, o dolphin, né? Também. Ok. E a gente viu também nas aulas passadas, how do animals move? Como que os animais se movimentam, né? How do animals move? All the animal move in the same, at the same? Os animais se movimentam do mesmo jeito? No. Some animals walk. Some animals swim. Some animals slither. And some animals fly. Alguns animais, né? Walk, caminham. Some animals swim, né? Nadam, swim. And some animals slither, né? Ou seja, slither, rastejam. And some animals fly, né? Voam, fly. Very good. Did you remember this? Vocês lembram disso, né? Ok. Agora a gente vai aqui para a página 52 e nós temos o seguinte, ó. Prepare the animal show. Prepare the animal show. A gente vai preparar o nosso animal show. Como a tia Rosane já disse, né? Isso vai acontecer só mais para frente um pouquinho, né? Lá para o meio do ano, mas a gente vai sempre fazendo uma tarefinha relacionada aos animals, né? É isso. Nossa tarefa de hoje é prepare the animal show. A gente já vai começar a se preparar. Aí aqui nós temos o seguinte, olha só. Decorate your team animal mask. Decorate your team animal mask. Steps. Cut out the mask and template. Paint and decorate your mask. You can add ears, wrists, and nose. What do we do? O que nós vamos fazer? Então, aqui diz assim, ó. Decore a sua máscara. Nós vamos fazer uma máscara. Very good. Aí, o steps, ó. Cut out the mask template. Então, a gente vai cortar a nossa máscara que está aqui. Que é só... Que não é a máscara ainda, né? É só... É o protótipo. A gente vai cortar aqui, certo? E aí,
Depois, ó, paint, decorate your mask. Vocês vão pintar e decorar a sua máscara, colocar num papel duro, né? Aí você, aí o 3 diz assim, you can add ears, wrists, nose, what else? Então vocês podem adicionar orelhas, né? Pode ser orelhas grandes, bigodes, caso seu animal tenha, nariz, certo? Aí aqui, ó, you need, o que, que você vai precisar? Aqui disse assim, ó, you need colored pencils, cotton wool, wood, colored paper. Então vocês vão precisar de lápis colorido, né? Algodão para fazer o fur, né? O pelo. Wool, que é lã, para fazer uma outra coisa. Papel colorido. Então você vai decorar a sua máscara usando a sua criatividade, tá bom? Escolha um animal que você vai imitar, né? Pode ser, por exemplo, aqui tem até uns exemplos, né? Tem o cat, tem o tiger, tem o bear. E aí, vocês vão escolher o animal e fazer a mask dele, a máscarazinha dele. Aí, lembre sempre quem é o seu animal. Aí, pessoal, depois nós temos aqui, ó. A two, who is that? Who is that? Ó, wear your mask and play. Então, se a gente vai assim, você botar sua máscara e a gente ia brincar, né? Ia perguntar pra vocês, que a gente ia adivinhar quem é o animal que você está imitando, né? Aí aqui tem umas perguntinhas, vamos ler, ó. Who am I? Who am I? Quem sou eu? Então você vai usar a sua máscara e perguntar, who am I? Quem sou eu? E a gente vai adivinhar, are you a lion? Você é um lion? No. Are you a cat? Você é um cat? No. You, are you a dog? Are you a tiger? Né? Você é um tigre, ok? Aí tem mais uma perguntinha, what color is your animal? Qual é a cor do seu animal? Você vai dizer, it's orange, it's blue, ok? Aí mande uma foto sua com a sua máscara, tá bom? Aí, pessoal, depois guardem sua máscara, deixa ela guardadinha, tá? Para a nossa culminância. Depois disso, a gente vai fazer a 53, né? A 53. I need your pencils, red, yellow and green. Preciso dos seus lápis de cor dessas cores, ok? E a gente vai avaliar agora o que, que a gente aprendeu sobre esse projeto dos animais, né? Tia Rosane falou várias coisas pra vocês, né? Lembre? Parts of the body, body covering, how do animals move, como os animais se movimentam. Aí, a gente vai se avaliar. A gente vai usar o lápis red quando a gente não tiver aprendido assim muita coisa, não tiver muito seguro. A gente vai usar o lápis yellow para falar que foi bom, que deu para aprender. E a gente vai usar o lápis green quando você aprendeu de verdade, assim, foi very good, foi muito bom, tá bom? Então, a tia vai ler aqui, e aí como você achar que, como você se sentir, você vai pintar da cor que você estiver sentindo com relação a isso. Então, vamos lá. Primeiro, ó. I can name some animals' body parts. Eu posso dar o nome de algumas partes do corpo dos animais. E aí, você acha que não muito? Se você acha que não muito, pinta de red. Se você, good, eu sei algumas. Aí você pinta de yellow. Se você souber mesmo, se estiver tranquilo sobre isso, pinta de green. Aqui, ó. I can make an animal mask. Eu posso fazer uma máscara de animal, né? De algum animal. Aí você pinta, né? Eu acho que very good. Acho que todo mundo consegue. Aí aqui, ó. I listen to my teammates. Esse aqui a gente ainda não está trabalhando em grupo, né? Mas é aqui, ó. Eu ouço os meus colegas do time. Então vejam aí se vocês são bons ouvidores, vocês conseguem ouvir o colega. Aí vocês verem se é mais ou menos, se é bom ou se é muito bom. Você é um bom ouvidor, você gosta de saber da opinião dos seus colegas, ok? The English class is over. Goodbye. See you in the next class. Até a próxima aula. Na próxima aula a gente começa a Unit 3, a unidade 3. Goodbye, class. Goodbye.